Ai, eu não acredito. Paulo? Paulo, é você? Paulo? Por que você não me responde? É você? Não, agora só falta ter entrado o animal. Alguém aí? Responde! Tem alguém aí? Quem está aí? Por favor, responde! Meu Deus, Ingrid! Me reconheceu. Ramiro, ela me reconheceu. Fica calma. Ramiro. Isso não importa. Ela não vai poder contar pra ninguém. Vai, atira. Atira, Ramiro. Atira. O que foi isso? A porta. Alguém acabou de entrar. Vem, vamos sair daqui. Antônia! Será que não pode acender uma vela? Almerinda? Almerinda! Amor que vive, amor que ama, amor que arde. Este amor não...